E aí pessoal, boa tarde, bom dia, boa noite, aqui é o Luiz falando com você. Estou aqui pessoal com um Gol, certo? Esse Gol, a reclamação do cliente era duas. Uma, você vinha a 80 por hora, pisava no freio, o carro tremia a direção toda. Na verdade tremia o carro todo, né? Você pode ver aqui que esse carro, ele não é um carro muito rodado. Tá com 97 mil, tá? Carro novo praticamente. Bem conservado. Único dono. Essa era uma reclamação. Pisava no freio, o carro tremia o volante. Chegava a tremer o volante assim, o cliente me relatou, eu também andei com o carro. E tremia o volante, que balançava. E o outro barulho o barulho também característico quando você andava no calçamento, estrada de chão, qualquer estrada irregular, ele fazia, certo? Vou aqui mostrar para você os dois defeitos, já diagnosticamos, estamos só aguardando aqui o cliente chegar com a peça, tá? Mas desde já eu quero pedir para você que tá vendo esse vídeo aí, se inscreva no canal, dê o like, compartilhe, que esse defeito também pode ser um defeito que um amigo seu esteja passando aí, entendeu? Pode ser que tenha um amigo seu, um vizinho, um colega, um parente, um cunhado, um irmão, precisando aí de um diagnóstico desse, e você tá aqui com a ferramenta na mão. Então, dê o like, compartilha, tá? E se inscreva no canal, que todo dia aqui eu tô postando 1 ou 2 vídeos, 3 vídeos no canal, tô começando o canal agora, pra ajudar a galera, né? Nosso intuito aqui é ajudar a galera. Você nota, esse carro aqui é um carro 3 cilindros, tá vendo? Carro novo. Apesar de ter 97 mil, carro novo, né? 97 mil é pouca quilometragem, tá? Então vamos lá. Primeiro defeito. Desmontamos tudo aqui, tá? Já olhamos aqui amortecedor também, o cliente pediu para olhar os amortecedores. Olhamos aqui também a bucha, já tá começando já a lascar aqui, já pedimos as buchas dos dois lados, tá pessoal? Bieleta também, já tava aqui estourado, tá vendo? Seca e com fogo, ó. Você solta a bieleta, você pegou a bieleta, soltou e ela der essa balançada aqui, ela pode não tá batendo, mas ela já tá cansada, bastante cansada, tá bom? Bieleta não pode fazer isso, ó. Você soltar ela e ela cair, ó. Não pode, ó. Você tá vendo que eu tô soltando e ela tá caindo, ó. Tá vendo? Aqui ela já tá propensa a bater, a fazer zoada. Tá bom? Mas sem mais delongas, vamos para um ponto aqui. Primeiro ponto, a zoada no calçamento ou piso irregular. Isso aqui, ó. Isso aqui é R$45 aqui na minha cidade o jogo, tá? R$45. Vem no jogo 2 parafusos desse. 2 parafusos desse. Vem essa borracha aqui e vem também um nylon, tá vendo? Aquela parte ali que já tá preta, aquilo ali é um restante de nylon, é branquinho, é bonitinho aqui, você faz a aplicação, super fácil de trocar isso aqui, você em casa mesmo troca isso aqui, tá? É só levantar o carro, colocar no macaco, se você tiver um cavalete é bom para sua segurança, tá? Se você não tiver um cavalete, pega o pneu do carro, coloca embaixo do carro, por segurança, tá? Evita estar balançando o carro. Tira isso aqui com o auxílio da chave de fenda. Na hora de colocar, vou dar uma dica, o pulo do gato. Pega um pouquinho de detergente ou qualquer sabão líquido, sabonete líquido, embebe ela num sabonete líquido, num detergente, coloco lá o nylon e parafuso, beleza? Nota-se aqui que a pastilha de freio tanto batia que ficou espelhada aqui, tá vendo? Tá vendo aqui? Isso aqui é porque ela batia demais. Alguém já colocou até um calço aqui de fita isolante, mas não foi o suficiente. Beleza? Esse aqui era por onde batia. Vamos agora ao defeito da vibração no volante. Tá aqui, pessoal. Disco de freio, tá? Disco de freio, como eu falei pra você, o carro tem 97 mil. Você nota aqui que não tem nem a cinta aqui direito, ó. Disco de freio aparentemente novo. Porém, o cliente me falou que
porque esse carro ele viaja muito, e às vezes você que viaja, você sabe que você sai de uma cidade, tá sol, e você chega em outra, tá chovendo, você vai passar em uma pista num local mais baixo, às vezes se tiver chovendo muito forte, tem água na estrada, aí você já sabe, né? Vem viajando, carro com os discos de freio quente e passou em água, empena o disco, dá choque térmico. Tem carros até que quebram. Antigamente que os discos quebravam mesmo, que dava para você ver o outro lado. Hoje a tecnologia mudou um pouquinho, deu uma melhorada, mas mesmo assim empena, tá? Ou seja, o disco de freio empenado, mesmo você pegando, tirando ele, olhando a olho nu e verificando, você não vai conseguir ver. Você só vai conseguir ver se você colocar no torno, tá? Ou se você tiver a experiência de sentir aí no carro, quando você tiver uns 60, 70, 80, 100 por hora e tocar o freio, você vai sentir o carro dando aquela vibrada. Tem carros que vibram muito, tem carros que vibram pouco, tá? Pessoal costuma muito a dar passe aqui, tá? Leva num torneiro bom. O torneiro aqui, quando tem muito material assim, o disco tá quase novo, o pessoal consegue sim dar um passe aqui. Eu não indico, eu indico a trocar o disco, troca a pastilha, é o que a gente vai fazer aqui, trocar disco e pastilha. Por quê? Porque já trabalha o conjuntinho novo, já vai vir o reparo da pinça, você já vai trabalhar aqui com o reparo da pinça novo, pastilha nova, disco novo, certo? A bieleta também já vai entrar nova aqui. Você já aproveita, já faz uma revisão no seu carro do cliente, já vai bucha de bandeja, já vê o estado do óleo de freio também, que é muito importante, o pessoal costuma não olhar. Mas dá uma olhadinha no óleo de freio, vê como é que tá. Se tiver a chave de teste, tem uma chavezinha de teste também que você vê a qualidade do óleo de freio. Vê tudo certinho, monta, entrega para o cliente um serviço de excelência e ser feliz, entendeu? Com certeza o seu cliente vai ficar muito satisfeito se você fazer um diagnóstico bem feito, fazer um serviço bem feito, tá? Ele vai, além de ficar satisfeito, ele vai lhe indicar aí para mais pessoas, tá bom? Não esqueça o like. Tamo junto, galera.